presença de todos, plateia calorosa. Esse é o nosso segundo dia de ensaio geral, aberto para o público. Muito obrigado pela presença de todos. A gente vai fazer alguns agradecimentos já para aquecer a nossa, enfim, a nossa estreia, que será amanhã, estreia oficial. É, esse sonho não teria sido realizado se o nosso amigo louco, talentoso, absolutamente destemido, Tadeu Aguiar, se ele não tivesse... Grande amigo, grande diretor, nada disso estaria acontecendo. E é claro que tem uma equipe enorme que acreditou nesse sonho, igualmente talentosa. Vamos começar pelo nosso grande amigo também, Arthur Chechel, que é o responsável pela versão brasileira dessa peça. A gente tem a competição aqui no Brasil e Arthur Chechel, brilhante, fez a versão brasileira. Nós temos na equipe Sueli Guerra, que é a nossa, nossa diretora de movimento, o nosso direito de Olivia. Nós temos também o figurino Ney Madeira, o Dani Vidal, Norma Tireira, nosso mineiro, gerente de produção, coordenador geral de produção, Eduardo Bacher. É, me ajudou, por favor. Tony Luquezzi, que está aqui, o nosso diretor musical. Em direção, o nosso maestro, Thaleson. Rogério da Luz, nosso diretor de assessoria de imprensa, Eduardo Barata. Obrigado, Eduardo. E o que sou? Ajude, por favor. Gabriel D'Angelo. A nossa cenógrafa, Natália. E os nossos patrocinadores, Bradesco Seguro, sem eles, isso aqui não teria acontecido. Muito obrigado. Não sei se Bel Kuppner está aqui, mas é uma grande amiga, é responsável por esse espaço maravilhoso, que é um complexo cultural magnífico, que é a Cidade das Artes. Obrigado, Bel. Não sei se você está aí. Amamos você. É. Ah, o Marcelo e o Rafael, que são os nossos diretores de palco. Putz. Muito obrigado, senhoras e senhores.